Ok! O desafio de hoje para os connectors é pistas gêmeas! Gêmeas! Yes! Ah, sim! Grande ideia, Dani! Boa, Rui! Eu desenho um projeto. Duas pistas idênticas. Fantástico! Pomos alguns efeitos especiais, não? Está muito giro. Um homem ventoinha aqui? Sim. Malta, venham comigo. Bora buscar o que precisamos. Levem tudo convosco lá para fora. Não te esqueças de construir a tua fábrica. Escolham os vossos carros. Vamos lá, bora! Vamos montar a pista no parque. Vamos, malta! Podemos começar. Os propulsores. Connectors! É hora de conectar! Vamos começar! Então, 3, 2, 1, partida! Vai! Vai, vai, vai! Yeah! Yes! Yeah! Ganhamos na próxima vez! Pega na bandeira e eu controlo o velocímetro! 3, 2, 1, vai! Vai depressa! Bora, bora, bora. Rápido! Mal. Boa! Somos os melhores! Ganham para a próxima! Não percas o próximo episódio em que os connectors vão criar outra pista espetacular!